Conheça o novo ponto de encontro da diversão em família, o Espaço Supremo, um bar descolado que chegou recentemente ao Caxambi. Lá, cada detalhe foi cuidadosamente pensado para você se sentir à vontade. Uma área kids equipada com fliperama e mesa de totó garante a diversão das crianças, permitindo que os adultos aproveitem seu momento. O diferencial do Espaço Supremo está nos pratos irresistíveis que conquistam pelo sabor e pela generosidade das porções. Destaque para a costela com batata frita e molho barbecue de whisky bacon. Se a ideia é compartilhar, não deixe de experimentar a tábua de churrasco misto que serve até 3 pessoas, com contrafilé, iscas de frango, linguiça de pernil, batata frita, farofa e molho à campanha. A carta de drinks vai dos clássicos aos autorais e você ainda pode aproveitar o happy hour de chope ou chope de vinho, segundo e terço dia todo, quarta e quinta das 18 às 20 horas e às sexta das 17 às 19. Espaço Suprema também oferece petiscos, como croquete de cupim com cerveja preta, linguiça de provolone e cafta, todos preparados na casa com ingredientes de qualidade. Agora, se o seu desejo é saborear um hambúrguer suculento, eu indico o hambúrguer da casa, com cheddar cremoso, cebola caramelizada e bacon em cubos. E se eu te contar que de quinta a sábado ainda tem música ao vivo? É isso mesmo, às quintas rola o melhor do pop e MPB, sexta é dia de rock, bebê. E no sabadão é a noite do sertanejo. Agora eu te pergunto, está esperando o que para conhecer o Espaço Suprema?